Fala, gurizada, Filipos aqui. Vamos dar sequência à nossa aventura, né, com Mounting Blade 2. Minha gente, queria agradecer muito a participação dos inscritos ao longo da série, convidar aqueles que ainda não são inscritos ao canal para se inscreverem. E pessoal, estou fazendo aqui várias e várias batalhas, tá? Em busca de renome, sempre em busca de renome. Eu não tô trazendo todas essas batalhas aqui porque são muito repetitivas, são batalhas que a gente tá fazendo para farmar renome mesmo, né? Mas aqui tem uma pequena batalha diferente, olha só, o nosso império aqui tá tentando tomar esse castelo aqui, ó, castelo de Xanopsis. E caso eu consiga, né, nós consigamos tomar esse castelo, eu vou ajudar eles agora. E eu entre na eleição, tá? Na votação para ganhar esse castelo, eu vou usar toda a minha influência para tentar pegar esse castelo aqui, pessoal, para nós. Porque daí fica dois castelos aqui, ó, um do lado do outro pra gente. E aí a gente já tem um embrião de um futuro reino aí mais pra frente, né? Bueno, vamos lá fazer essa batalha então. E essa nossa ajuda, minha gente, vai ser essencial, porque ele já tá meio que perdendo aqui a batalha. Já vamos atacar. Eu tô meio mal de vida. Eu tenho que deixar a batalha andar um pouco pra frente, digamos assim, né? Pra daí a gente tentar fazer alguma coisa individualmente. Vou deixar as tropas avançarem um pouco. Por enquanto eu vou ficar meio na moita aqui, esperando o grosso do exército chegar mais próximo das muralhas, né? Uma coisa, eu tenho 67 aqui, olha só. Legal, hein? Nossa! Olha o que aquela catapulta fez, cara. Cara, que estrago que ela fez. Caramba. Vamos tentar trazer esses 76 pra cá. Forward! Cara, será que tem uma forma de correr no jogo aqui? Tipo, eu desconheço, mas caso alguém souber uma forma de correr, seria bem legal. Cadê as escadas? Era pra ter escada aqui nesse ponto, né? Nossa, não tem escada aqui, caramba. Onde é que tem as escadas? Tá lá do outro lado. Lixo, errei. Infantry! Move! Vou mandar eles já levantar essas escadas aí. Eu? Soldiers! Soldiers! Foot the charge! Sobe, gurizada. Sobe nas escadas. Eu gosto muito de usar as escadas, assim, porque demora demais a derrubar as portas e tal. Eu gosto de pegar uma fração do exército e comandar mais pessoalmente, assim. Nossa, olha o fogo amigo, arqueiros. Olha o fogo amigo. Ah, meu. Os arqueiros estão matando meus próprios soldados, cara. Porra do caralho. Pô, seus retardados. Para, meu. Toma. 101 de dano na cabeça. Ah, vai. Ataca. Aí, bugaram. Também os arqueiros estão... Tomando todo mundo. Infantry!
Aí, me dei mal. Merda, cadê minha espada? Subam! Pragueiro! Fiquei no meio de dois. É tudo um bando de perdido. É eu perdido, meus soldados perdidos lá, tudo amontoado lá embaixo. Eita. É merda. Que isso? O cara errou. O cara errou na minha cara. Infantry! Forward! Ó, oh, agora eles começaram a subir isso aí. Finalmente. Finalmente. Olha lá. Tudo parado. Archers! Move! Horsemen, move! Aí. Ah, uma charge completa aí, porque já acabou, né? Ganhamos. Mas é meio, cara, é meio difícil de comandar as tropas no aqui. Tem que meio que deixar eles por conta, ó. Não sei. Antigamente tinha um pouco de bug essa parte das escadas aí, mas... É... Era pra ter consertado. Mas ganhamos. Ganhamos. Eu vou tentar ganhar a eleição para esse castelo. Retirou-se para a fortaleza. Tá. Muito bom. Enviar tropas, né? Só tem 14. Perfeito. Vitória. Muito bom. Muito bom. Prisioneiros. Pode ser. Ótimo. Pagarius agradece por ajudar no cerco de do castelo de Xanops. Beleza. Deixa eu já colocar esses prisioneiros que eu peguei aqui dentro mesmo. Vou esperar um pouco aqui pra mim... Ó, começou a eleição do castelo. Vamos dar uma olhada. Ok. Ah, que droga. Ah, que droga, pessoal. Não veio... Nós não somos elegíveis aqui, ó. Puxa vida. Não somos elegíveis. E não tem como eu trocar, né? Não tem como eu trocar, tipo... Tentar eu me colocar aqui como... Ah... Então tá, tudo bem. Vamos nos abster, né? Vai ficar pra Imperatriz mesmo. Estamos em guerra com o Império do Norte também, pessoal. Estamos em guerra com o Império do Norte. Vamos dar uma olhadinha como é que tá o nosso renome agora. Ah, tá quase, hein? Falta 50 de renome pra nós pegar nível 4. Muito bom, muito. Muito bom. Dá uma olhadinha aqui quem é que upou. Real Mad. Deixa eu ver isso aqui. Unidades de bandidos e seu grupo ganham 20% mais XP. Não. Bandidos são 20% mais fáceis de convencer a saírem em paz enquanto fazem trocas. Ah. Vai esse aqui mesmo. Tem um ponto aqui de atributo, deixa eu ver, eu quero liderança pra ele. Ele é comandante, né? Reamad é comandante de exército. Então, liderança. Tem mais. Hubert. Mesma coisa.
pegou um pouco de administração aqui, deixa eu ver. 7 veteranos. As tropas de nível 4 ganham... Tá. As tropas ganham 2... Eu quero todas as tropas. Todas as tropas ganham XP. Não só as... As tropas de nível 4 mais ganham 4 XP de ar. Não, quero todas. Ótimo. Perfeito. Bueno. Vou continuar, pessoal, na busca aí por renome e maiores batalhas, né? Como sempre. Pois então, minha gente, olha só. Fiz diversas batalhas aqui e conseguimos upar o nosso clã pro nível 4. Ganhamos 900, olha ali, 901 de renome. A recém aconteceu, nosso clã foi pro nível 4. Bueno, o que que isso nos proporciona, né? Nos proporciona um grupo a mais e a gente pode fazer um exército a mais. Isso também deu mais tropas aqui para o exército do Realmad e também para o Kubert e também para o nosso exército. E além disso, a gente pode criar um exército a mais. E daí, pessoal, brotou uma sementinha da maldade aqui na minha cabeça. O que que acontece? Deixa eu contar para vocês. O Império do Sul está aí em franca guerra, né? Os outros impérios também, as outras partes do império também estão em constante guerra. E nenhum país aqui, nenhum reino é hegemônico no mapa ainda. Ou seja, a disputa pelo poder, ela tá aberta. Isso é bom para nós que somos pequenos e que queremos criar um reino, para a gente conseguir criar um reino nosso. Tá? Eu acho que é importante. E olha só o que aconteceu. Eu andei passeando por aqui, né, fazendo batalhas, e eu vi que essa guarnição de Onira, ela constantemente fica com pouquíssimas pessoas defendendo. Tá? 50, 100 no máximo. Então, minha gente, eu bolei uma estratégia. Por que que eu não entro em nenhuma eleição aqui para ganhar outros territórios? Porque eu já tenho o castelo de Gauss, tá? E se eu abandonar esse castelo? Olha bem, se eu abandonar este castelo e atacar e conquistar com as minhas forças a cidade de Onira e eu ganhar, usar toda a influência que eu tenho, 566, usar minha influência, não toda, né, mas o máximo que é possível, para mim vencer a eleição e ficar com o castelo para mim, tá? E daí sim abandonar o reino do sul, e fundar o nosso próprio reino. Eu tô muito, muito inclinado em fazer isso. Tá? Eu, inclusive, já recolhi o nosso Garrison, tá? Pra dentro do castelo. Por quê? Porque eu vou usar as tropas dele pra compor o nosso exército aqui. O que que eu vou fazer agora, minha gente? Eu vou aqui em Licarion, ver se tem alguém aqui pra gente contratar. Tem vários aqui. Vou pegar um personagem aqui. Fúrio dos Ladrões. Cara, deixa eu ver esse cara aqui. Olha! Atletismo, uma mão, arremesso. Essas duas coisas aqui são boas, porque eu vou deixar esse cara... Eu vou deixar esse cara a pé. Exatamente. Vamos contratar ele? Meu nome é... Tá, vamos direto pro assunto, né? A gente quer contratar ele. Pronto. Contratado. Minha gente, vou comprar aqui. Vou comprar pra ele
Vou vender umas espadinhas e vou comprar pra ele aqui um armamento top, tá? Perfeito, minha gente. Estamos aí com 445 tropas, tá? 3 exércitos, todos eles nossos vassalos, né? Digamos assim, da nossa equipe. E agora eu vou tentar fazer justamente aquilo que eu falei pra vocês. Eu quero tomar a cidade de Onira. Mas eu quero ela pra mim, pra depois eu declarar a independência aqui do Reino do Sul. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou doar essa minha propriedade aqui do Castelo de Gauss. Tá? Vou abrir mão dela. Beleza. Tá? Vou me abster aqui da eleição. Pronto. E agora, minha gente, vamos lá atacar a cidade de Onira. Eu não sei se faria sentido. Não, porque daí eu não consigo formar o exército. Se eu sair do reino agora, pra mim sair do reino eu tenho que desfazer o exército. E depois eu não consigo criar o exército. Porque pra mim criar um exército assim, ó, eu tenho que ser um reino. Então, por hora, é muito importante a gente ficar no exército do no Reino do Sul aqui, tá? No Império do Sul. Nossa, vai ser uma jogada muito arriscada, minha gente. Muito arriscada, não sei. Não sei como é que vai ficar a nossa campanha depois de fazer isso aqui. Porque... Mas eu sei que com a cidade aqui eu consigo botar umas 400 tropas. Daí mais essas 445 que eu tenho, seriam mais de 800 tropas para defender a cidade, né? Vamos ver. Ó, vamos chegar perto aqui, ó. Quero mostrar para vocês quantos tem aqui dentro. Vamos dar uma olhada. Olha ali, ó. Tem 202, tá, defensores. Sendo que a guarnição é 50. O resto é milícia, né? Então tá muito mal protegida essa cidade aqui, pessoal. Olha, eles acabaram de pegar o... Acho que pegaram aqui o castelo de Corênia do sul. E aqui eles conseguiram defender. Beleza. Vamos lá, vamos atacar. Cerque a cidade. E eu quero fazer a... Isso aqui. Quero fazer o Ariad. Tô nervoso, minha gente. Vamos lá, quase pronto o nosso Ariad. Beleza. Pauzinho aí. Vamos lá. Lideraram um assalto. Olha, é só nós, pessoal. É só o nosso exército que vai atacar essa cidade. Eu não tenho apoio de nenhum nobre do sul, tá? Nossa, olha que bugado que tá isso aqui, minha gente. Olha que bugado. Será que é do jogo ou é problema nosso aqui no nosso computador? Nossa, muito bugado. Olha, o cavalo tá passando, tipo, por dentro, ó, da pedra. Tá muito bugado isso aqui. Eu não acho que seja do meu computador. Acho que o problema seja do jogo aqui, porque... Todas as batalhas eu fiz lisinho, tudo certinho. Não deu problema nenhum. Ah, vamos procurar onde é que fica as escadas aqui nessa cidade. Aqui. Ei, vou tomar uma flechada. Ai, eu esqueci de trocar o meu armamento, pessoal. Eu comprei um arco. Comprei um arco e uma flecha. Pra quando a gente fizer cerco, a gente não usar o...
Pra gente não usar a lança, né? No cerco. Toma. Ah! Droga, droga. Não era pra mim ter tomado essa flechada. Não tá chegando ninguém aqui pra levantar essa escada e eu não vou conseguir com aqueles caras ali. Por que aqueles inúteis ali não vêm levantar as escadas? Será que se eu fizer um charge aqui... Ah, agora eles vieram, ó. Agora eles vieram. Beleza. Nossa, foi muito pra cima. Ah, eu vou morrer porque... Uma flechada aqui eu já... Já era pra nós. Mas vamos lá. Não vamos se acadelar, né? Vamos em frente. Tem ninguém pra ali. Vamos pegar aquele cara ali que me deu uma flechada. Ô vagabundo. Fujão. Ah, já vencemos. Já vencemos, minha gente. Muito bom. Troops, attack! Vitória. Vitória. Ai, ai, quero ver eu defender isso aqui depois. Prisioneiros, queremos. Cavalos. Cavalo de Batalha das Estepes, tá bom. Mostre misericórdia. Ótimo. Onira caiu para suas tropas. Você pode posicionar uma guarnição aqui para defender os muros contra os inimigos que tentarem conquistar o assentamento novamente. Continuar. Beleza, vamos sair. Tá. Vamos ver aqui, minha gente. Já vamos entrar aqui no... Deixa eu entrar aqui para dentro da cidade. Boa. Vamos entrar aqui no reino. Acho que já vai ter a... Não, ainda não. Achei que já ia ter a eleição. Vamos esperar aqui um pouco. Quero ver. Aí. Dono de Onira. Vote no novo proprietário de Onira. Haha! Philippus Arminius ou Hagaia? Philippus Arminius. Senzinho de influência. Fantástico, fantástico. Muito bom. Somos o proprietário agora, pessoal, de uma grande cidade. Muito bom, muito bom. Bom, antes de eu sair, tá? Antes de eu abdicar do Império do Sul, o que eu vou fazer? Obviamente, né, pessoal, eu vou melhorar um pouco essa cidade aqui, tá? Quero ver a questão do recrutamento aqui, tá? Vamos, o máximo de tropas, ó, dá pra botar 449 tropas. Recrutar prisioneiros.
50, pode comprar cavalo, recrutar da região e prisioneiros. Vamos criar um grupo de recrutamento, vai recrutar do Império. Vamos colocar aqui um cavaleiro aqui para ir fazer o recrutamento. Beleza. Treinamento, tá? Tudo igual, tá tudo tranquilo aqui. Deixa, eu tenho um template aqui, ó, que eu já salvei. Ape. Cara, aqui pode ser 90 também. Tá, beleza. Garrison. Vamos criar um grupo de Garrison. Tá, ele cabe do... Pô, problema que eu não tenho... Peraí. Antes de criar o grupo de Garrison, vamos deixar recrutar, né? Senão não vai dar certo isso aqui. Deixa recrutar. Muito bom, muito bom. Cara, a pena que eu não... Agora todos os guardas que ficaram lá no castelo de Gauss não são mais meus, né? Vai, tinha ficado um monte lá, mas tudo bem. Agora o nosso grupo de recrutador... O nosso recrutador vai sair aqui, ó. E vai recrutar 50... Deixa eu mudar uma coisa. A gente não tá preocupado muito, não, com que a cultura seja do Império, né? Ah, deixa aí, cultura do Império. Até porque o meu template ali é do Império. Enquanto isso, eu vou fazer... Eu vou, por minha conta mesmo, eu vou dar uma recrutada. Olha só, pessoal. Enquanto eu tava tentando fazer aqui a... A nossa guarnição, né, e recompor as nossas tropas também, eu recompus as tropas dos meus capitães aqui, mas faltou a minha, tá, não tem soldado suficiente. A guarnição aqui tá com 23 soldados, então, pouquíssimo, né, muito pouco. Que eu acho que eu devo fazer aqui? Agora essa tropa aqui, ó, tá vindo atacar. Eu vou tentar usar a minha influência para que seja feita a paz com os Kuzites. Eu vou usar a minha influência e vou pedir a paz. Beleza. É melhor do que a gente ser atacado aqui agora. E o que que eu vou fazer, pessoal? Eu acho que essas guerras agora não são mais minhas, né? Eu vou tentar recuperar um pouco aqui a nossa guarnição, tá? Porque eu tenho medo que assim que eu debande aqui do Império do Sul, eu seja brutalmente atacado por eles, né? O que seria justo. Então vamos tentar recrutar um pouco mais de gente aí pra nós. Bom, pessoal, é o seguinte, ó, o Império do Sul fez as pazes com o Império do Norte e tá em guerra com os Aserai, tá? Eu vou esperar um pouco mais para sair do Império e o que, que eu vou fazer agora? Eu debandei o meu exército, tá? Eu vou debandar essas tropas aqui. Beleza? Eu vou recolher eles pro meu exército e vou botar todo mundo na guarnição. Os soldados eu vou botar tudo dentro da guarnição, tá? Por quê? Eu quero deixar essa cidade aqui forte, tá? Vamos aqui ao castelo, gerenciar guarnição. Vou botar tudo aqui dentro. Claro que agora eu vou... Dá pra fazer assim? Dá. E agora eu vou mais ou menos ver um exército aqui pra mim. E eu quero pegar a minha esposa e a minha irmã e sei lá como. Eu quero trazer elas aqui pro nosso castelo. Não sei se tem como fazer isso, cara. Mas eu vou até tentar fazer isso, tá? Vou tentar fazer isso em off, tá, pessoal? E daí depois eu explico como é que eu fiz, tá? Mas eu acho que deve ter como. Tá?
Vou só pegar um exército aqui para mim não ficar tão desguarnecido, né? E vou fazer isso aí. Deixa eu pegar aqui uns 40 cavaleiros. Pegar também uma infantaria, né? Pegar aí uns 40 infantes. Esses aqui. Vamos pegar também arqueiro, né? Esse aqui nós vamos pegar todos os 38. 40 dá 129. Tá, eu vou pegar mais 10. Vou pegar mais 10 daqui. Vou pegar mais 10 infantaria também, né? Aqui eu vou deixar cheio, daí vou deixar os 168. Pronto. Isso aqui já é suficiente para a gente se defender de qualquer não, né? Mas qualquer pequeno exército que vier em cima de nós, aí a gente consegue se defender. E o que que eu quero fazer agora, pessoal? Quero encontrar minha irmã, tá? A Leia. Eu quero trazer ela. Cara, não tinha que ter uma forma de mandar eles vir para nossa cidade, né? Quero trazer ela para nossa cidade e quero trazer a nossa esposa também. Vou tentar fazer isso, tá? E no episódio que vem, então, a gente vai ver o que que a gente vai fazer. Se a gente continua mais um tempo no Império do Sul ou a gente já vai fazer a nossa independência, tá? Vamos cá aqui em Picrotea e já cumprir essa missão aqui de criar uma facção imperial. Pessoal, agradeço a audiência de todos. Não esqueçam de deixar os seus comentários e nós nos vemos na continuação da nossa aventura. Valeu!